Desculpe, nós queremos saber é quem foi o violador. Miguel Afonso Ramos Corte Real. Eu sou a mulher dele. O Estado Novo era mais tolerante com os crimes sexuais. Não havia legislação que contemplasse a violação conjugal. Atualmente as leis são muito mais pesadas, mas este juiz... A única maneira dele ficar totalmente ao seu lado era se houvesse marcas visíveis. Por lei, somos obrigados a comunicar todos os crimes públicos. Vai ser aberta uma investigação. O meu colega vai a caminho de sua casa para falar com o seu marido. Mas o que é um crime público? É um crime que não depende de queixa. O Ministério Público encarrega-se da acusação e a senhora é constituída como assistente no processo. Assistente? Não acha que isto é um caso atípico? Para ele ser filho de quem é? Não, por ser seu marido. Nunca deixou falar, nunca lhe atendeu o telefone. Ele contou-me tudo o que se passou naquela noite. Espero que tenha capacidade para aguentar o que aí vem, porque vai ser bonito para o seu lado. No primeiro ano, o meu casamento foi maravilhoso. O problema foi que isso não durou muito tempo. Porquê é que não se divorciou dele antes? A assistente já respondeu a isso, Sr. Doutor. A meu ver, estando os dois casados, a mim parece-me que seja natural que tivessem relações consentidas por ambas as partes, não lhe parece? Por norma, o marido raramente é o violador. Por norma, o arguído nunca quer prestar declarações com medo de se incriminar no julgamento. Só vejo tudo ao contrário. Será, Dona Lúcia, que se trata mesmo de um caso de violação? Eu posso ouvir o depoimento dele? Quer estar presente?